Vou ligar agora pra Rejane. Liga lá. Você que ela alugou uma casa e deixou em petição de miséria, bagunçou, quebrou tudo, sujou, sabe? Já tá lendo. Tá chamando, Rejane. Alô? Alô, dona Rejane? Quem tá falando? É dona Rejane, tá falando? É. Dona Rejane, eu sou proprietário da casa que a senhora alugou. A senhora saiu do imóvel, deixou muito acabada, e a senhora vai ter que pagar o prejuízo, viu? Não, meu filho, é ligação errada, viu? É não, a senhora alugou uma casa minha com 8 suítes, piscina, playground, sauna, quadra poliesportiva e um galinheiro no Morumbi, em São Paulo. Não, eu não aluguei, não fiz nada. Oxi. Conversa é essa? Eu sei que a senhora alugou, ficou na casa e não quer pagar. E eu aluguei casa em São Paulo nunca na vida. Eu não quero nem saber de São Paulo. É o seguinte, na região, eu tinha câmera lá na casa. E se eu disser pro povo o que, é que a senhora fazia quando tá sozinha na cozinha com pepino, o povo não vai gostar, não. Eu vou chamar meu marido pra saber se... E onde é que eu boto umas calcinhas já sujas que a senhora deixou lá? Bota no... da sua mulher, seu filho, ou da sua mãe, seu filho de ra... Tchau, tchau. Essa mulher fazia com esse pepino. Homem. O que é que você quer, rapaz? Eu me suspeito, quem é você? Suspeito por quê, fala da... Bandido do agente! Aluguel! A cama, na sua cama! Agora engostou mesmo! Caba safado! Bandido! Diga umas palavras de amor aí! Vai tomar no seu c... bandido, caba safado! Pecado de amostra! Inspira, continua fulano, fulano no site, por aqui, é um K, é um B, é um O, Caboce! E é, e é.